Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Damos as boas-vindas aos grupos que vêm da Áustria, do Canadá, da Eslováquia, da Eslovénia, dos Estados Unidos, da Irlanda, da Itália e da Polónia. Também a todos vós, portugueses, que aqui estáis neste dia da solenidade do Santíssimo Corpo e Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, vamos rezar os mistérios do Rosário, acompanhando Jesus desde o seu batismo até à última ceia, a Eucaristia, que neste dia celebramos e adoramos. No primeiro mistério, vamos contemplar o batismo de Jesus no Rio Jordão. Depois de batizado, Jesus saiu da água, e eis que os céus se lhe abriram, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus toda a minha complacência. Palavra do Senhor. Jesus é o Filho de Deus amado e, sujeitando-se ao batismo de João, afirma deste modo a sua solidariedade connosco. Não precisava de ser batizado, mas nós precisamos de ser batizados. E o seu batizado significa isso mesmo. Significa dar continuidade ao processo do seu tornar-se homem, do seu fazer-se um de nós, até este ponto, ao ponto de descer ao Rio Jordão para ser batizado, como todos aqueles que eram aí batizados. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos Jesus nas bodas nupciais de Caná. Diz-nos o Evangelho de São João: a mãe de Jesus disse aos servidores: fazei o que ele vos disser. Palavra do Senhor. A palavra de Maria, fazei o que ele vos disser, encontra-se hoje com a palavra de Jesus, que diz: fazei isto em memória de mim. O que quer dizer? Vivei em Páscoa. Vivei em Páscoa permanente, dando-vos, oferecendo-vos a vós mesmos, ao Pai, por amor dos outros, para servir os outros. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus por Jesus Cristo. Diz-nos o Evangelho de São Marcos: depois de João ter sido preso, Jesus veio para a Galileia pregar a boa nova de Deus. Completou-se o tempo e o Reino de Deus está perto. Arrependei-vos e acreditai na boa nova. Palavra do Senhor.
dois verbos importantes na nossa vida: arrepender-se e acreditar. Porque arrepender-se? Porque a nossa tentação mais frequente é vivermos cheios de nós mesmos, cheios das nossas coisas, para acolher uma boa nova. Temos que nos esvaziar, temos que criar espaço interior para acolher Jesus Cristo em nós e para vivermos, para caminharmos ao longo da nossa vida como peregrinos, cidadãos do Reino de Deus, que está já em curso na história e que nos conduzirá à eternidade. Arrependei-vos, pois, e acreditai. Acreditai, porque acreditar na boa nova de Jesus é acolher em si uma luz que brilha sempre, que ilumina tudo na nossa vida, que nos ilumina inteiramente e nos permite caminhar sem nos perdermos. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a transfiguração do Senhor. Diz-nos São Mateus: Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, e levou-os em particular a um alto monte. Transfigurou-se diante deles. O seu rosto resplandeceu como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jesus transfigura-se. O seu corpo resplandece antes da morte, já com a luz de ressuscitado. Convido-vos a interiorizar isto que o evangelista Mateus nos conta. Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e levou-os em particular a um alto monte. Quantas vezes nas nossas vidas precisamos disto, precisamos de nos deixar tomar por Jesus e ser levados por Ele a um alto monte, isto é, à oração em particular, à oração que é coração a coração entre nós e o próprio Jesus, para que se transfigure a nossa vida pela experiência da comunhão orante com Jesus Cristo ressuscitado. Quantas vezes é noite dentro de nós e só Jesus resplandecente pode iluminar as nossas trevas. Deixais-vos tomar, em particular, por Jesus e ir com Ele à oração que ilumina. É-nos tão necessário.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No quinto mistério, contemplamos a última ceia, a instituição da Eucaristia. Do Evangelho de Mateus. Enquanto Jesus comiam, Jesus tomou o pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo. Tomou em seguida um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: Bebei todos dele, porque este é o meu sangue, sangue da aliança, que vai ser derramado por muitos para a remissão dos pecados. Palavra do Senhor. Em dia da festa da solenidade do corpo de Deus, nunca é demais. Nunca é demais olharmos para este mistério, o mistério da Eucaristia, no qual Jesus se dá em si mesmo a nós como alimento. Nunca é demais olhar para este mistério. Nunca é demais louvar a Deus por este mistério. Nunca é demais glorificar a Deus por este mistério. Quão bom é o nosso Deus, que se dá a si mesmo em alimento para vir ao encontro de todas as nossas fraquezas, da nossa debilidade, da nossa fragilidade, da nossa mortalidade, oferecendo-se a si mesmo como alimento no pão eucarístico. Nunca é demais, nunca será suficiente adorar este mistério. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, os filhos de Eva.